Eh, mo tere gola mi. Hey, lady, beaucoup de bail, don't come with gola bail. Hey, beaucoup. No. Como jogo? Tu vendo? Como ele é rei? Como passa? Como milho? Como passa? Tu vendo? Ah! Puta, já vai. Não vou mais. Oh, boy. Matou o robô. Matou o robô. Matou o robô.